ça sonne, putain, c'est où? T'inquiète, garde la paix, celui-là. Sou delegado ao 43º Congresso da IGF na Bulgária. Eu estou aqui em Pretória, numa pequena formação com peritos da IGF de Londres e também de Nairobi. E aqui encontramos uma novidade: o Congresso vai ser sem papel. My name is Alan Nicholas Bogwa. I'm from Kenya Long Distance Truck Drivers Union. I am now on digital, and this is the evidence.